Pessoal, tô vindo aqui hoje porque eu tava organizando o um orquidário aqui, inclusive tem tá uma bagunça ali, mas enfim, eu tava arrumando aqui e olhando as plantinhas e tem muita orquídea florida, né? Olha só esse aqui, ó, Dendrobium gerlandiano, que coisa mais linda que é ele, ó abriu a florzinha hoje. E assim, eu sempre recebo dúvidas, né, em relação à floração. O que que eu faço para minha orquídea florescer? Eu tenho uma orquídea que tem 10 anos, tem 5 anos, tem 2 anos e a planta nunca floriu. E hoje eu vou aproveitar, né, mostrar as plantas que estão florindo aqui e explicar para você de uma vez por todas o porquê real que a sua orquídea não floresce. Então se você já fez de tudo, não sabe mais o que fazer com a planta e de jeito nenhum ela floresce, assiste esse vídeo aqui que eu vou dar a solução aí para vocês e, e logo logo vocês vão ter plantas floridas, né, e se desenvolvendo cada dia mais, tá bom? Então acompanha o vídeo aí até o final. Antes de começar já vai curtindo, compartilhando aí com seus amigos. Não esquece de se inscrever no canal para sempre que eu mandar dicas como essas vocês receberem aí. E bora pro tema de hoje. Vamos ver as florações e descobrir o porquê. Que a sua não floresceu até hoje. então gente olha só para falar a verdade para vocês é as minhas plantas no início né quando eu comecei ali comprei meu primeiro Denfal, as minhas primeiras plantinhas eu não entendia muito bem sobre como cultivar orquídeas com o tempo eu fui pesquisando né fui aprendendo e aí eu decidi criar esse canal aqui para estar tá passando para vocês as dicas né de tudo que deu certo para mim e de tudo que fez as minhas plantas se desenvolverem florescerem né e uma coisa muito importante que eu que eu aprendi ao longo desse tempo cultivando as orquídeas é que a coisa mais importante para sua planta florescer é o lugar que elas estão. Tá? Não é qualquer lugar que a sua planta vai desenvolver. A orquídea ela não vai se desenvolver em qualquer canto. Ela precisa de um lugar em específico com as condições certas para aí ela conseguir florescer, desenvolver, brotar, enraizar. Ela pode até brotar e enraizar e ir crescendo, né, em vários locais diferentes. Mas quando a gente vai para a parte de floração, aí muda um pouquinho o assunto aí, né? Muda um pouquinho de figura a forma com que você tem que cultivar, o lugar que você tem que colocar elas para que elas floresçam. Vocês podem ver que aqui no orquidário, quando eu me mudei para cá e fui construir o orquidário aqui para colocar elas, eu escolhi o lugar que tem mais luminosidade durante o dia. Estou gravando esse vídeo para vocês, é umas 5h30 mais ou menos. Vocês podem ver ó, que o sol, agora que está indo embora, até agora. Praticamente estava pegando sol, entendeu? Então, um ponto muito importante é isso: é a luminosidade do sol para suas plantas desenvolverem. Luminosidade, gente, não é claridade, tá? Não é deixar as plantas na sombra pegando só a claridade do dia. Não, isso não vai ser o bastante para que ela floresça. Vai ser o bastante, sim, para ela se desenvolver. Ela vai crescer, ela vai enraizar, ela vai brotar e tudo mais. Só que a floração, ela vai precisar do sol para desenvolver e para florescer. Mas assim, gente, é bem importante lembrar que não são todas que pode pegar sol pleno, tá? Elas não podem pegar aquele sol forte o dia todo, porque senão aquilo vai queimar elas. Então, aqui eu tenho o sombreamento, né? Esse sombrite aqui, cada planta fica geralmente em um sombreamento diferente. Aqui, ó, ficam os dendróbios e vandas, né? Plantas que precisam de um sol mais forte, eles ficam aqui, ó, no sombrite de 50. As outras plantas que eu tenho, elas ficam todas no sombrite praticamente de 70%, né? Então, o sombrite de 70%. Ele vai filtrar um pouco mais a luz solar, né, para que não queime as folhas, para que a luz não seja tão forte, tão agressiva e o sombrite de 50% ele vai deixar entrar mais luz solar, né? Para que as plantas se desenvolvam. Então, assim, é, mas eu tô só explicando isso aqui para quem tem dificuldade aí, dúvida, né? Em relação a sombrite. Mas uma coisa bem legal é que você não necessariamente precisa ter um sombrite desse para você fazer a sua planta florescer. Você cultiva a sua planta na área ou então em algum lugar aí mais sombreado? Então, se até hoje ela não floresceu, muda um pouquinho, coloca ela no lugar que pega um pouquinho mais de sol. Não precisa ficar sol o dia inteiro, não precisa ficar sol 24 horas por dia. Se você conseguir duas, três horinhas de sol por dia, você vai ver o tanto que vai mudar o desenvolvimento. Aí algumas pessoas vão me falar: Ah, mas eu tenho aqui que ela fica três, quatro horas no sol e até hoje não desenvolveu. Então, se até hoje ela não se desenvolveu nesse tempo de sol que você tem aí, né? Coloca em um lugar diferente, coloca no lugar mais iluminado, que tem um pouquinho mais de sol durante o dia para que ela se desenvolva, né? Porque assim, uma coisa muito importante que eu sempre falo para vocês aqui no canal é que para planta florir, para orquídea florir, não precisa de adubo não. Tá? Ela vai florescer simplesmente com a luminosidade do sol. Por que, é que ela precisa dessa luz solar? Para que ela consiga fazer a fotossíntese, né? Produzir aí seu próprio alimento, ficar forte, saudável e assim ela vai emitir aí, né, as florações aí como meio de reprodução delas para multiplicar a espécie. Então, simplesmente, gente, o segredo para a orquídea florir é o ambiente que ela tá, é o sol que ela pega durante o dia, tá bom? Igual eu falei para vocês. Muita gente me pergunta assim, ah, é, eu quero fazer um orquidário, mas eu não sei. Tem um lugar aqui que pega só o dia todo, mas é muito seco. Faz nesse lugar, tá? Não se importe se. É muito seco ou não depois que você fizer o orquidário colocar suas plantinhas lá e ficar molhando elas muda totalmente esse lugar aqui ó que eu coloquei minhas plantas quando eu vim para cá era uma sequidão total... uma tristeza olha só para vocês verem como que tá não repara a bagunça não tá porque eu tô organizando algumas coisinhas aqui mas tá vendo muda totalmente quando você coloca as plantas então é tomem bastante cuidado aí tá se você tá com uma planta que fica só dentro de casa coloca na janelinha mora em apartamento Coloca na sacada, coloca em uma janela, coloca no lugar que pega um pouquinho de sol para que ela se desenvolva, porque se ficar na sombra 24 horas, ela não vai para frente, não vai desenvolver bem tá e principalmente dendrobium tá dendrobium são plantas que precisam bastante de luminosidade para florescer eles precisa de muito sol para florescer vanda a mesma coisa catleia também precisa entendeu para quem não tem tanto sol evita né é cultivar dendrobium evita cultivar vanda evita cultivar catleia, cultiva mais mini micro bulbofilum essas plantinhas né que não gostam de tanto sol e que elas se desenvolvem em locais mais Sombreados, tá? Mas se você tem algum lugarzinho aí que dá para você cultivar uma planta, que dá para você colocar a sua orquídea aí para pegar pelo menos duas, três horinhas de sol por dia, ou se ela já pega esse tempo, igual eu falei, aumenta um pouquinho o tempo, né? Tem que mudar, gente. Se a planta tem muito tempo que ela tá no lugar, não vai pra frente, não floresce, muda de lugar tá? Ah, mas ela tá amarrada numa árvore, ela tá amarrada. Corta alguns galhos, deixa entrar mais sol, entendeu? Deixa clarear um pouco mais aquele lugar que ela tá. Ou então tira de lá, replanta em outro lugar, não tem problema, tá? Muita gente tem medo de fazer replante e não precisa ter, entendeu? Uma hora ou outra você que cultiva aí vai ter que fazer um replante, mudar a planta de substrato, entendeu? Mudar a planta de lugar para que ela desenvolva. Tem planta que às vezes eu coloco aqui e ela não funciona. Eu coloco para lá não dá certo. Aí eu trago para cá não dá certo. Aí eu vou mudando, entendeu? Eu vou mudando ela até eu achar um lugar certo para que ela se desenvolva. Só que, ó, uma coisa muito importante. Se você colocou uma orquídea em um lugar aí, replantou recentemente, espera pelo menos é, uns 4, 5 meses para você ver um desenvolvimento, tá? Em relação à floração, é depois que ela tá em um lugar por mais ou menos um ano e meio. Se depois de um ano e meio que ela tá naquele mesmo lugar, ela não floriu... Você tira e coloca num lugar diferente para ver se ela vai florescer, tá? Porque a planta também ela vai ter um tempo de adaptação. Então, se você replantou uma orquídea, pode atrasar um pouco a floração, entendeu? Tem algumas plantas que florescem só uma vez por ano, né? Então depende bastante isso aí. Mas é, a dica em relação à floração é simplesmente isso, tá? Não é adubo, não tem fórmula mágica, não tem nada disso. É simplesmente sol. Tá bom? Elas não vão desenvolver igual samambaia num lugar que é totalmente sombreado, né? Na verdade, até a samambaia elas precisam de um pouco mais de sol <laughs> para que elas se desenvolvam bem. Né? Mas enfim, é isso. Falei que eu ia mostrar as florações, acabei me empolgando aqui com a explicação né pra vocês. eu espero que vocês tenham entendido. Espero que tenha ficado bem claro aí o que eu quis dizer para vocês. Mas vamos lá com algumas plantinhas floridas, só para vocês verem. Olha só, esse dendrobium eu deixava ele lá no meio, lá, naquele sombrite de 80, quando eu morava lá na outra casa. Deixava ele no sombrite de 80, nunca floriu. Veio pra cá, coloquei no de 50, onde pega muito sol, ele sempre tá florindo, tá? Com essa florzinha, ó. Mais outro botãozinho aqui. E mais outro desenvolvendo aqui. Essa braçávula, ela vive florida, ela não para de florir, entendeu? Então, sempre que ela sai um brotinho, já vem a haste. Vocês podem ver aqui, ó, pelo tanto de haste floral que tem nessa planta, ela tá florida aqui. E olha ali, ó. Tá vendo? Uma hastezinha saindo. Então, assim, ela floresce muito bem aqui, coisa que, se eu colocasse ela num lugar sombreado, ela não ia florescer, entendeu? A adubação é importante muito, tá? A adubação é importante para que a planta fique forte, saudável, né? E fique bem para florescer. Mas a causa da floração não é essa, é simplesmente a luminosidade do sol. Olha só, esse dendrobium, que lindo que tá ele, tá vendo? Então, ó, floresce super bem Uma planta que não ia pra frente Depois que eu coloquei aqui, ó, no sombrite de 50 Ele tá florescendo aí, ó, super bem Não tá tendo problema nenhum com floração Vamos focar, por favor Aí <laughs> Tá vendo? Deixa eu ver mais alguma coisa aqui Olha só essa vanda, gente Ó, vanda não floresce é falta de sol. Coloca no lugar que pega mais sol que ela vai florescer, pode ter certeza. Você pode colocar ela com a certeza que vai ter floração. Olha a phalaenopsis. Essa aqui ela é amarela, tá? Por isso que o botãozinho é dessa coloração. Tá quase abrindo aí a florzinha, tá vendo que gracinha? E ó, essa aqui ela fica no sombrite de 80, tá vendo? Mas vocês podem cultivar no de 70 sem problema, só que não pode colocar no lugar que o sol é muito forte, porque senão queima as folhas, no caso das falanopses, tá? Mas elas precisam também de sol para que floresçam. Aqui mesmo que o sombrite é de 80, pega sol o dia todo, tá? Então, praticamente o dia todo tem sol aqui, só que com menos intensidade, né? O sol bate um pouco mais fraco, porque geralmente é uma planta de de florestas aí mais úmidas e um pouco mais sombreadas, né? Mas de todo jeito pega sol. Olha essa celogine que gracinha. Também do mesmo jeito, tá vendo? Ó, florindo, que fofinha. Essa aqui eu replantei ela esses dias, gente, porque eu fiz um corte nela e dividi ela, né? E coloquei ela aqui. Eu nem tava esperando floração, entendeu? Não tem nenhum mês direito que eu coloquei essa planta aqui de novo. E olha aí, ó. Florindo. Tá vendo? Então, a adubação é importante por conta disso. Vai fazer a planta ficar mais forte, vai fazer a planta se adaptar mais rápido. Só que para florir, tem que estar tá no sol. Se ficar na sombra, é... tem que estar tá no sol sim, pegando a luminosidade certa pra ela, tá? Não é no sol pleno, tá bom? Ali, olha, aquela outra ó que linda que tá ela, tá vendo? ó Olha que fofinha, florescendo também. Essa florzinha aqui, ó, ficou um pouquinho apertada. Mas olha que linda ela, gente. Ó. Essa aqui ela já tá no sombrite, ó, de 70%, né? Esses denfaus eles já vieram floridos para mim, mas já tá na luminosidade aqui, ó, denfal 50% que eu gosto de colocar, ou então 70%, tá? Isso aqui não precisa fazer estresse hídrico, pode molhar normalmente. Se você tem um denfal não floresce, é falta de sol, tá bom? As catleias da mesma forma, ó, chomburca. Essa aqui, Chomburca, geralmente é planta de bastante sol. Então, essa planta eu cultivava ela no sombrite de 50, onde pegava muito sol, um sol mais forte. Coloquei ela aqui no de 70, tá vendo? Que o sol é um pouco mais fraco. A planta se desenvolveu perfeitamente, super bem, e tá aí, ó, com a haste para florescer. Tá vendo que é para uma orquídea florescer, simplesmente a gente precisa. De descobrir o lugar certinho, né? Para que ela se desenvolva bem com o sol certo. Ó, essa aqui ela já tá acabando, já tem uma, uma semana, duas semanas mais ou menos que ela tá florida, já tá descartando a floração, mas ainda tá aí para vocês verem. Ó, essa aqui eu replantei, não passou nenhum mês direito, ela já floresceu. Tá vendo? Deu uma florzinha só, mas já tá mostrando aí a floração. Ela fica aí entre um, esse sombrite aqui de 50 e o de 70. Eu gosto de colocar elas no de 70, vocês podem ver, ó. E assim, gente, ó, uma coisa bem legal que eu queria mostrar pra vocês que estão acompanhando a saga do estresse hídrico dos dendrógios, olha isso. Já tá saindo haste, tá vendo? Esse aqui é o segundo, ele já tá saindo hastezinha pra florir. Os outros ainda não, ó. Né? E vamos terminar aí com a floração da aráquines, que não para de florir. Depois que eu coloquei ela aqui, ela ficava no lugar sombreado, não florescia de jeito nenhum. Coloquei essa aqui no sol pleno. Ela. Toda vez tá emitindo haste floral, tá vendo ali? Não para. Ela tá com essa haste aberta, essa outra com os botões formados e tá com outra lá em cima formando. Então ela não para de florescer. A Renântera também, ó. Primeira floração comigo não florescia porque ficava num lugar mais sombreado, entendeu? Então olha só que linda. A floração dela também já tá quase acabando, né? A Wanda Teres, ó. A vanda Teres ela vive com hastezinha floral, tá vendo aqui, ó? A hastezinha floral saindo aqui. Esse aqui ainda não tá não. Deixa eu ver. Ah, tá assim ó aqui, ó. Isso aí é um haste floral também, tá vendo? Então é isso, gente. O vídeo de hoje era esse, queria mostrar para vocês mesmo aí essas plantinhas floridas, né, para vocês estarem sempre acompanhando e Atualizar aí em relação à ao... floração das orquídeas, né? Então quem tem dúvida, quem tá chegando agora, né? E a sua planta não tá florescendo é por causa disso Tenta mudar de lugar, colocar num lugarzinho onde pega um pouquinho mais de sol para mudar, né, um pouquinho aí o ambiente, que eu tenho certeza que vai dar certo e logo logo vocês vão estar colocando aqui nos comentários que funcionou e que você teve resultados, né? Mas é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, né? É uma coisa que eu sempre gosto de estar tá trazendo aqui no canal, porque sempre tem gente nova, né? Sempre tá chegando pessoas novas aí. Enfim, é isso, um beijão para todo mundo, fica todo mundo com Deus e até o próximo vídeo. Quem não é inscrito, se inscreva, curte, compartilhe com seus amigos. E é isso, gente, um beijo pra todos e até amanhã, pessoal. Se você ficou com alguma dúvida em relação a alguma coisa que eu falei no vídeo de hoje, pode deixar aí nos comentários, tá? Que eu vou estar tá respondendo vocês. Tchau, tchau.